trabalhar um pouquinho, então. É. Qual que você vai fazer? Clássicos da atualidade. Clássicos da atualidade. É. No nosso programa de hoje, vamos ouvir obras do compositor finlandês Eino Juhani Rautavaara. A música, né, nos tons que nós conhecemos, nós já de alguma forma, essa é a grande contribuição, a grande provocação da música contemporânea. Porque ela quebra o que nós temos como referência através dos instrumentos, através dos novos instrumentos, através de uma orquestra e toda esta contribuição que uma orquestra pode fazer. A música sempre fez parte da vida dele, desde os 9 anos, quando ele ia comprar aqueles discos, né, que ele comenta que ele ia comprar na banca. Estamos falando aqui do início dos anos 60. A família da minha mãe, do lado dos meus avós, sempre foi muito sensível para essa questão artística, especialmente para a música. Embora nenhum tenha chegado a ser músico profissional, mas contato com a música, de alguma maneira, vários tiveram. Minha mãe, meus tios, estudaram um pouco de canto, um pouco de piano. A primeira, assim, contato que eu tive com o Harry foi através do programa de rádio dele. Então, eu ouvi a voz dele antes de vê-lo pessoalmente. Embora esta sinfonia tenha claras características atonais e reportem a este universo da primeira escola de Viena... Bom, meu primeiro contato com o Harry foi enquanto aluno, né? Foi aluno do Harry na disciplina de música no Brasil, se eu não me engano, e que é uma disciplina muito parecida com o que ele trabalha na rádio. Sabe, eu já me deparei com taxistas que escutam Harry Crowl, entendeu? Então isso é um mérito que ele tem. A rádio onde ele atua é uma espécie de um laboratório, né? E a disciplina música no Brasil é um outro ritmo do que ele trabalha ali, né? Rautavaara cresceu numa casa cercada por música. Seus pais tinham envolvimento profissional com a música e ele começou a estudar muito cedo. Com o falecimento dos meus pais, eu fui para a casa dos meus avós maternos e passei a conviver ouvindo essa música permanentemente. E o meu avô, especialmente, tinha uma relação muito forte com a literatura, além da música. Apreciava muito as artes visuais, especialmente a pintura. Então eu cresci, de uma certa maneira, aprendendo a cultivar esses valores. Meus primeiros encontros com o Harry foi na Belas, né, como na condição de aluno. Foi entre 95 e 97. Eu acho que eu nem era aluno ainda da Belas Artes, mas eu tinha um colega de infância que também veio para Curitiba. Eu sou de Cascavel, do interior do Paraná. E numa noite ele me convidou para assistir uma aula que ele estava tendo na Belas Artes. Por coincidência, era uma aula do Harry. Eu tive contato com o professor Harry logo que ele entrou na Escola de Música e Belas Artes, no concurso que ele foi aprovado, e eu fazia parte da primeira turma de alunos que ele teve aqui na escola. Nós nos conhecemos pela internet. Olha, eu queria estudar música desde criança, né? Naquela época, infelizmente, hoje isso também não está completamente resolvido, mas uma situação um pouco mais favorável. Naquela época não existia mais música na escola, o canto orfeônico tinha sido extinto e, por essa minha ligação com a música, eu queria muito estudar. Eu vi alguns primos mais velhos, minhas primas estudavam em colégios de irmãs, estudavam piano, então aquilo me atraía muito. Eu conheci o Harry num projeto... na gravação de um CD de um grupo chamado Música Antiga. Isso já não lembro há quanto tempo, mas faz bastante tempo. E que a gente gravou numa igreja, perto de Araucária. Foi ali que eu tive o primeiro contato com ele, a partir daí eu produzi muito dos trabalhos dele, dirigi muito dos trabalhos dele. Navegando na internet, de repente, assim, apareceu um cookie, assim, um pop-up, assim, e era um site de relacionamentos. No começo, assim, eu era um pouco tímido, assim, de conversar com ele, trocar uma ideia. A gente se tornou amigo por conta da música. A gente se encontrava, assim, aleatoriamente em restaurantes, em concertos e conversava. E aí eu fiz um perfil, coloquei minha foto e tal. Se não me engano, foi em 1994, quando o Harry logo tinha chegado aqui em Curitiba. Eu estava ensaiando numa orquestra na Salas Cabe e o Harry observou que um dos nossos membros da orquestra tinha uma caixa de violino com uma bandeira das Ilhas Faro. E aí a relação com o Harry no começo era um pouco distante, assim, eu olhava o Harry Crowl e falava, poxa, professor Harry, né, conhecido aí internacionalmente, assim, você já formando o Harry ali na Belas Artes, também no mundo da composição aqui em Curitiba principalmente, a gente sabe... Conhece, assim, mesmo que nunca tenha tido contato, assim, de nome, pelo menos alguém, assim, já ouviu falar de Harry Crowl, está fazendo a composição, né? E ele logo foi perguntando, de quem que é essa caixa? E eu me apresentei, porque o interesse dele também me chamou a atenção, né? E aí ele falou, ó, eu conheço, eu sei qual é esse país, né? Porque tem pouca gente que conhece as Ilhas Faro. Sonoridade fazemos desde do século XX? Qual é a sonoridade do século XX e do século XXI? E a maioria das pessoas se atém ao que conhece sonoramente, mas tem muita coisa por descobrir. Eu lembro que a primeira... Eu, claro, já tinha ouvido falar dele, os alunos falam e coisa e tal, eu sabia que era um compositor importante, sabia que era um dos professores que viriam a lecionar composição pra gente. Mas o primeiro registro que eu tenho, meu, digamos, do Harry, foi um concerto, eu acho que era o concerto de flauta dele com a orquestra, mas foi assistindo a música dele, mais do que conversando com ele. Pelo som que eu tenho na memória, era a matéria que ele dava era a história da música do Brasil. E essa aula estava acontecendo no Museu de Imagem e do Som, acho que é isso, né? MIS. E aí eu procurei lá, Curitiba, e havia acho que umas quatro pessoas lá, homens de Curitiba. Aí eu olhei um, olhei outro e tal. Aí Harry, mas acho que ele não tinha colocado sobrenome, eu acho que ele colocou só Harry. O meu avô, por outro lado, embora gostasse muito das artes, ele tinha aquela ideia de que artistas não conseguiam sobreviver do seu próprio ofício, né? Então não queria que eu me envolvesse tanto com a música. Mas, de qualquer maneira, eu consegui ter um pouco de aulas de piano quando eu tinha 10 anos de idade, aprendi um mínimo de teoria musical. Eu só fui realmente ter um estudo formal de música mais consistente já aos 15 anos, quando comecei a estudar violino com o professor José de Matos, que era um professor muito importante em Belo Horizonte na época. E eu achei interessante, sim, porque Harry, eu sou de origem alemã, e Harry pode também ser um nome de origem alemã, pode ser Harry, né? Eu falei, deixa eu ver quem que é esse... Pra mim era Harry, né? Deixa eu ver quem é esse Harry. E eu lembro que ela me impactou positivamente, assim. E acho que impactou uma boa palavra, porque foi... Eu acho que foi a força dela, assim. Digamos, o caminho do cerebelo, o caminho do som, o caminho da potência sonora. Foi uma formação musical, vamos dizer, através de cursos livres, né? Porque era o que... era possível naquele momento. E começamos a nos comunicar. Aí ele falou quem ele era, né? Que era professor, que tinha programa de rádio. E para mim ali era tudo muito, era uma grande novidade, né? Porque você é muito novo, eu tinha 15, 16 anos, estava ali chegando num ambiente universitário. Você chega num museu, que é sempre um espaço agradável, os museus e tal, e ouvindo uma música que também eu não estava muito acostumado a ouvir, né? Quando eu fui para os Estados Unidos, naturalmente, eu cresci ouvindo meus avós dizendo que quando eu tivesse 18 anos eu iria para lá, por causa da família do meu pai. Eu fui morar lá e, claro, a primeira coisa que me veio à mente foi estudar música para valer. Bom, quem conhece o Harry, quem conversa com o Harry, e principalmente quando quem vê uma apresentação do Harry em público, você já, uma coisa que eu acho admirável nele é a retórica dele, né? A fala dele. Né? Rautavaara já estudou no Conservatório Sibelius e teve lá uma sólida formação. Então comecei a estudar viola, como é um instrumento intermediário na orquestra. Ele mais tarde se provou fundamental para a minha percepção de como até mesmo a orquestra funciona. O Harry professor é um professor muito generoso. Os alunos estão sempre voltando, ex-alunos estão sempre em contato. Acho que o Harry nunca deixou de trazer conteúdo para a gente assim, que fosse válido. Assim. Todos os conteúdos são sempre muito, muito bons. Assim. O tempo todo ele me traz novidades, o tempo todo ele pede para que eu expanda o olhar, ou o ouvido também. A gente tinha realmente muita vontade de estar na aula dele e de aprender. Né? Realmente era uma aula expositiva, então ele chegava na frente da turma e despejava conhecimento. Eu sou da performance, né? Eu me formei em flauta e sou bacharelado em instrumento. Então as matérias que eu estudei com o Harry foram História da Música do Brasil, né? Depois como aluno, Música do século XX e uma outra matéria que também era muito interessante, que eu não vou lembrar o nome, mas é uma questão de repertório, onde a gente apresentava o repertório. Não usava quadros, giz, não usava PowerPoint, não usava... Era simplesmente fala, né? No caso da Juilliard School, aconteceu o seguinte: as universidades americanas, com muita frequência, desde aquela época, estou falando já dos anos 70, fim dos anos 70, tinha cursos de extensão no sentido de que qualquer um pode se matricular numa disciplina acadêmica desde que comprove que tenha capacidade para tanto. E era um professor que também sentia um lado muito legal, que era de incentivar os alunos. Ele me abriu a oportunidade no começo do ano, no final do ano passado, ele chegou para mim e falou assim: escuta, vai ter um festival aí na Bulgária para estudantes de composição, assim, e uns professores pediram para levar peça de aluno daqui, né? Aí ele olhou para mim, assim, como quem não quer nada, não, então você já pode ir separando aí a peça que você quer. Eu, poxa, sério, Harry, assim mesmo dele? Eu acho que você tá fazendo uma boa produção, assim. Então eu fui lá, visitei a escola, né, peguei os catálogos todos, vi como que isso funcionava. Eu já sabia de antemão o que eu conseguiria fazer e o que não conseguiria, então me matriculei naquelas disciplinas que eu achava que poderia. Harry como professor, eu posso falar um pouquinho sobre cada matéria. Harry como professor, logicamente, assim, é como ele é como pessoa, que é uma pessoa assim com interesses assim muito abrangentes, né? A aula que ele ministrava lá na Belas Artes, quando eu estudei lá, foi de música contemporânea, música do século XX, brasileiro e mundial. A história da música do Brasil era muito interessante, porque além da parte histórica, O Harry sempre dava uma humanizada na coisa com detalhes que quase que pessoais, engraçados, dos compositores, da vida, de cada personagem que ele estava apresentando ali da história. E isso era algo muito que deixava a aula muito interessante, né? Aí ele demonstra todo o conhecimento extremamente abrangente que ele tem. Ele gosta de apresentar música assim do mundo inteiro, mas tem um especial compromisso com a música brasileira. Todo final de ano, algum ex-aluno aparece lá em casa para dar um abraço, para trazer um vinho, para uma conversa, às vezes até para um jantar. Então, e essas conversas acabam sempre se tornando aulas. Esse reconhecimento de um profissional tão experiente como o Harry, assim, incentivando alunos de composição, assim, em diferentes níveis, sempre, assim, e abrindo essas oportunidades, né, como foi esse caso, por exemplo, de levar a peça de alunos, assim. E música do século XX é muito interessante, porque quando a gente está falando de música do século XX, a gente está falando de algo atual, onde talvez a bibliografia seja um pouco menor. Na Juilliard School, eu continuei tendo aula de orquestração, aí fui para aula de História da Música do século XX, aula de análise, percepção, toda essa parte eu continuei estudando lá. O Harry é uma pessoa que realmente, assim, ele incentiva muito, assim, tanto dentro como fora de sala. Assim. Ele não é o mestre que tem medo que o aluno o supere, muito pelo contrário, ele quer que o aluno supere. Ele está sempre incentivando, ele está sempre procurando orientar para que eles voem mais alto, para que eles alcancem mais coisas até do que ele alcançou. Então a gente sempre se divertia muito nessas aulas do Harry. Interpretação de Laura Mikola, piano, e da Orquestra Nacional Real Escocesa, sob a regência de Hanu Lindo. Voltaremos logo após um breve intervalo. Olha, a composição é uma coisa que eu já vinha desenvolvendo antes, né? Eu acho que antes eu já fui compositor, eu tentava compor já com 15 anos de idade. Meu professor de violino às vezes ficava um pouco impaciente comigo, que eu, em vez de me dedicar a um instrumento, eu pegava os estudos do violino e ficava tentando escrever os meus próprios estudos para tocar. Eu não sabia até então o que era música contemporânea. Agora, no circuito artístico, a música do Harry é uma música muito, se é que dá para falar assim, mas me parece uma música muito brasileira, né? Quando eu voltei dos Estados Unidos em 1980, eu comecei a tocar na Orquestra Jovem, lá do Palácio das Artes. Tocava viola e, vamos dizer, para pagar as minhas contas, eu era professor de inglês e pegava alguns trabalhos ligados à língua inglesa. Nesse período, uma empresa de engenharia muito grande, lá de Belo Horizonte, se envolveu com grandes obras no exterior. E uma delas era a construção de uma ferrovia no Iraque. Eu acho assim que a linguagem musical, tanto tonal quanto serial, ou atonal, ou estendida, assim, ela não é que causa uma estranheza. A estranheza não é causada em função do tipo de música, mais a estranheza está ligada mais à falta de convivência com esse tipo de música. O Harry compositor é um cara atento aos movimentos composicionais que estão na atualidade, né, permeando o mundo da composição. Mas assim, ao mesmo tempo que ele é atento a tudo o que acontece, ele não é um cara que esteja preso em algum sistema. E eu acho que ainda a gente não consegue mensurar a importância do Harry como compositor. Eu desde sempre assim tenho interesse assim por música contemporânea, e conhecer e me tornar amigo de um compositor dessa envergadura como Harry Crowl foi uma experiência assim muito gratificante e muito importante para mim. O Harry é um compositor muito criativo. E isso não só na qualidade do que se cria, digamos, na inventividade, mas também na quantidade da produção. E isso está, claro, no tamanho do catálogo de produção dele. Eu via nisso uma possibilidade de não só fazer uma certa economia, como também aproveitar na viagem de volta, ficar na Europa, em algum país e fazer alguma coisa. Então ele me mandou, antes de nós nos vermos, né, pessoalmente, ele me mandou um CD pelo correio, ele em Curitiba, eu em Curitiba, ele me mandou um CD pelo correio com música contemporânea, para eu ter uma ideia já do que se tratava, né? Tipo, vai se acostumando, né? Aquilo num primeiro momento você leva um baque, assim, né? Para quem nunca ouviu, gente, o que é isso, né? Isso é uma doideira total, né? Não tô entendendo nada. O cérebro fica meio que desnorteado, né? Porque não tem uma sequência assim certinha, né? Um certo trato da harmonia, uma presença de, digamos, aspas, notas erradas, assim, de intervalos puros com dissonâncias, uma nota fazendo o contraponto sempre. Harry, sem dúvida alguma, um dos compositores brasileiros mais importantes. Você ouve a música do Harry e você diz, isso é Harry, cara. Eu acho que isso é a música do Harry. E isso é muito importante porque eu acho que isso define um artista. Hoje não tem música mais importante, sempre teve, mais importante ou menos importante. Eu acho que ele optou por uma linha que é uma linha menos convencional de utilizar assim, a possibilidade dos instrumentos, né? Quando as pessoas me perguntam, mas o que é a música contemporânea? Eu costumo comparar com um labirinto. Eu falo, sabe labirinto que você entra e você não sabe exatamente para que lado que vai, né? Que o cérebro tem que, né? Não é aquela linha reta. Para mim, a música contemporânea é um labirinto, né? É isso, né? Você vai indo, vai vendo onde que dá, uma hora você chega lá, né? No final das contas, isso não deu muito certo, mas o que aconteceu foi que a empresa precisava de intérpretes de inglês e português. Havia também uma grande escola de Belo Horizonte que estava precisando de professores de inglês, porque eles tinham a educação formal para os filhos dos engenheiros brasileiros, né? Mas eu acabei passando na prova de intérprete de campo mesmo, né? Que eu não fazia a menor ideia do que era, só fui saber o que era quando cheguei lá. Quantas pessoas conhecem música contemporânea? Quantas pessoas agregam esta oportunidade? Quantas vezes ao ano? Ele apresentou algumas peças que ele já tinha escrito naquela época, que é o Canto para Violino Solo e a Sonata para Violino e Piano, que chama Aluminium Sonata, e me perguntou se eu teria interesse assim de interpretar essas obras. Aí fui mandado para a região oeste do país, né? Os acampamentos da obra seguiam mais ou menos o rio Eufrates, e aí, como diz, a realidade foi bem dura, né? Porque trabalhava realmente no deserto, temperaturas muito escaldantes, vamos assim dizer, né? E Fiquei lá por um período de quase 9 meses. Eu já ouvi muitas obras de Harry Crowl, então tem obras simples em termos técnicos, né? As peças do Harry são bastante difíceis, elas não se utilizam tanto, ou não especificamente muito de técnicas estendidas, né? Mas a notação com a mistura de sustenidos e bemóis e bequados, assim, torna a música dele, assim, para executar, assim, um desafio. Por outro lado, eu já vi outras obras em que o intérprete está cansado, né? Tem muito, precisa de muito preparo, vamos dizer assim, para não somente temporalmente, né? Peças de 14 minutos, 20 minutos, né? Mas tecnicamente também, né? Eu me inspiro muito, assim, principalmente em a forma como ele trabalha, às vezes, muitas vezes o material, ou material composicional, assim, e as orquestrações. E eu acho que isso se assimila mais, assim. Eu lembro, assim, que não existe uma peça do Harry que eu não pare e pense, poxa, esse momento foi muito bonito, assim. Quero trazer um pouco disso para minha música, assim. Trabalhando ao longo da ferrovia, né, como intérprete dos engenheiros brasileiros para os fiscais que eram indianos, né, que acompanhavam, eram os fiscais do governo iraquiano. Nesse período o Iraque estava em guerra contra o Irã, então os deslocamentos dentro do país não eram muito fáceis, eram muito vigiados, né? E aí, no final desse período, quando voltei para o Brasil, eu resolvi que não faria mais nada que não tivesse que ver com música. Abrindo a segunda parte do nosso programa de hoje, vamos ouvir então a conclusão do Concerto número 1 para Piano e Orquestra, Opus 45, de Eino Juhani Rautavaara. Vamos ouvir então esse terceiro movimento, Molto Vivace, que é num ritmo de dança, mas não deixa de explorar os elementos místicos e a característica um tanto modal que perpassam toda a obra de Rautavaara. Eu lanço mão de todo esse vocabulário musical que existe para criar uma linguagem que acaba soando muito pessoal e fazendo referência a esse universo externo, que ora é a literatura, ou é a paisagem, ou as plantas, ou alguma manifestação política de caráter, vamos dizer, mais profundo. O meu trabalho com o Harry, na verdade, ele sempre foi pontual. Eu não sou um produtor que tem a característica de trabalhar com um artista especificamente, de cuidar da carreira de um artista. Então ele escreveu uma peça para mim, porque ele gostou do meu trabalho, do que ele viu em aula, né? E ele dedicou uma peça para mim, que é a primeira peça que alguém escreveu para mim, que é uma peça para saxofone solo, chamada Solilóquio, né? Para saxofone tenor. O Harry, se não me engano, veio para cá para trabalhar na oficina, na área de musicologia. Como ele trabalhou em Ouro Preto com restauração e descobertas de música colonial brasileira, ele tinha sido convidado para fazer o arranjo de algumas obras que a gente ia fazer na Camerata. Então, um dia eu recebi um convite, eu recebi um telefonema em Ouro Preto, sendo convidado para vir dar uma aula, né, dar um curso, na verdade, sobre música no Brasil colonial. E no caso do Harry, houve a oportunidade e a possibilidade de termos projetos em comum. Já existia a Camerata Antiqua de Curitiba, havia um movimento aqui em torno de música do século XVIII. Eles estavam muito interessados em conhecer a parte brasileira disso e me convidaram para vir cuidar disso. Então, em 95, que era o segundo ano, né, que eu estava cursando, ele fez essa obra que, para mim, foi muito marcante, né, uma coisa inesquecível, assim, até, porque foi a primeira obra que alguém dedicou para mim, escreveu uma peça para o Rodrigo Capistrano. Então ele é um cara bastante autêntico, né? Um compositor muito original que usa de recursos instrumentais assim, muito bem pesquisados e muito cuidadosamente utilizados. Então eu me lembro que na época que ele escreveu a peça para mim, ele muitas vezes consultava, né, me consultava para saber de determinados efeitos, de determinadas técnicas que poderiam ser utilizadas para obter um resultado melhor. E para a gente, como intérprete, eu acho que a questão mais interessante que eu vejo na música do Harry é a capacidade retórica, a capacidade de afeto, de comunicação, ou ao menos a margem que ele dá para você trabalhar isso enquanto intérprete. No caso da ópera, como o Guimarães Rosa ele fez esse conto com personagens do interior, como era a característica dele, e o Harry, por ser mineiro, porque não dá para se esquecer disso, o Harry ele acabou fazendo uma instrumentação muito diferente para a ópera, incluindo nessa instrumentação acordeon, e incluindo nessa instrumentação também uma rabeca, que no caso da montagem que nós fizemos foi modificada para uma viola pomposa. Independentemente de eu ver que rumos a música tomava, a música ocidental tomava, essa ideia de tentar transpor para a música coisas não musicais me atraíam muito. Ele faz os rascunhos, né? Ele tem o caderninho dele que está sempre no bolso. Então, assim, quando ele tem uma ideia, em qualquer lugar que ele esteja, às vezes surge uma inspiração, uma ideia, ele anota essa ideia no caderninho. A história desse caderno aqui, eu ganhei um caderno desse de presente, acho que foi em 2010, de uma amiga que mora na Alemanha, e eu gostei muito da ideia. É uma caderneta desenvolvida lá especialmente para músicos, né? E eu passei a andar com isso no bolso, porque eu na verdade, eu anoto as ideias principais, eu vou organizando, vamos dizer, a macroestrutura de uma obra aqui, e depois eu desenvolvo mais, especialmente no computador, no programa, né? O Harry, enquanto diretor artístico, né, da orquestra da Universidade Federal do Paraná, é um cara super atento à possibilidade que ele tem com o conjunto que ele tem em mãos. Eu tinha me afastado lá da UFOP, com a licença para fazer o mestrado e doutorado, e esse período tinha terminado, eu pedi minha redistribuição aqui para a UFPR, uma vez que eu já estava em Curitiba, já pretendia ficar aqui. E nesse mesmo período, o De Artes contratou o professor, compositor, Rodolfo Coelho de Souza, que também assumiu a direção artística da orquestra, na época, Filarmônica Juvenil, da UFPR. O trabalho dele com a Orquestra Federal, da Federal, fez com que a orquestra passasse a executar um tipo de música que ela não executava antes, de música contemporânea, inclusive. Eu trouxe essa ideia também da música de compositores brasileiros, não importa a época, então fizemos já várias obras do período colonial, mas também obras românticas dentro da formação que nós temos, música do século XX, e, por último, a questão da música contemporânea, ela foi sendo introduzida, já no tempo do Rodolfo Coelho de Souza, uma música que fosse feita especialmente para a orquestra. Eu acho que o Harry, como diretor artístico, é o homem certo para o momento. Essa é uma relação que pode assumir diversas formas. Digamos, falando um pouco no abstrato, um modelo teórico seria que o diretor artístico define o que a gente vai fazer e eu vou lá e faço. E aos poucos, então, conversamos muito e começamos a mudar o direcionamento da orquestra. Nós temos a Escola de Música e Belas Artes, mas nós temos também a orquestra da Universidade Federal, e ela tem uma função de educação. E, nesse sentido, o trabalho do Harry e do Márcio ali tem sido determinante. A partir de 2009, quando o Márcio Steuernagel passou no concurso para regente e entrou na orquestra, aí tivemos a possibilidade de fazer voos mais altos. Sempre teve muito diálogo, muita abertura para ideias, e a gente acabou sempre decidindo o repertório juntos. Isso não tira nem um pouco os méritos do Gedeon Martins e da Hildegard, que foram grandes formadores e formaram muitos músicos por décadas e décadas. Então, assim, os músicos que lá estão, muitos deles ex-alunos da Belas Artes, ou muitos ainda estão cursando a própria Belas Artes, eu tenho uma convivência com eles bem natural. Eles me veem, por exemplo, escrevendo os textos para os programas, apresentando os concertos da orquestra com muita naturalidade. Bom, a gente está convivendo há quase 10 anos juntos. É um relacionamento, né? O fato de a gente não ter brigado já é um sucesso, né? Como qualquer relacionamento. Todo dia se vendo e dividindo escritório e tudo isso. Eu acho que é importante mencionar, assim, que a relação com ele como colega e como amigo, é bem diferente e bem melhor do que era como aluno e professor. Desde a minha época como aluno e hoje como professor, o Harry é uma pessoa muito simpática. O Harry é um figuraça. O Harry é uma super figura, né? Um cara bacana mesmo, assim, um cara pronto a ajudar tanto os amigos, os colegas, os alunos, generosíssimo. O Harry é bonachão. E ele é um pouco, eu falo isso no sentido positivo, ele é um pouco infantil, ele é um pouco uma criança, no sentido de um certo encantamento, de até uma maneira de se relacionar com as coisas que estão no mundo, com as possibilidades, com os materiais, é um pouco desencanado. É um mineiro de boa conversa, né? É sempre muito divertido. E, na verdade, é um amigo, mas ele é um professor, né? Eu acho que eu aprendi tanto nele sentado na mesa do bar, no restaurante, quanto em sala de aula, né? Eu acho que é um cara bom para tomar um whiskyzinho, inclusive, tomar uma cerveja, gosta de um boteco, gosta de uma conversa, mas que eu, assim, até onde conheço, leva o profissionalismo de compositor no nível... que você percebe dedicação, né? Você é uma pessoa dedicada. E ele é um excelente contador de histórias. Nos casamos, na verdade, porque ele... um dia ele falou para mim, eu não sei mais como te apresentar. Eu não quero te apresentar como a minha namorada, né? Nós estamos morando juntos e você não é só minha namorada. Ele é muito simpático, assim. No fundo, ele é um cara... A gente até brinca, assim, que... Eu, pelo menos, sinto ele como, quase como, digamos, um tio-avô, assim, adotivo, assim. Resumindo, eu acho que o Harry é um gentleman, né? Ele é uma pessoa muito agradável de se trabalhar e, ao mesmo tempo, não é simplesmente... Não é de fachada isso é uma coisa natural dele. É uma pessoa bem resolvida que acaba estendendo esse trato gentil com alunos, então eu percebo ele conversando com alunos, conversando com professores, conversando com seja lá quem for, ele mantém esse trato muito humano com as pessoas, né? O Harry é uma pessoa assim sempre muito positiva, muito construtiva assim em todas as opiniões e todas as ações dele, né? É um excelente, um maravilhoso amigo e alguém que, como gestora, desde dezembro de 2016, expandiu, me permite fazer conexões. Numa primeira vista, pode parecer uma pessoa muito focada em si e também muito distante das outras. Pela postura que ele tem da vida mesmo, por ser o compositor que é, sabe, pelos hábitos que ele tem e tudo mais. Nós estávamos no final do ano de 2002, e eu falei, tá, então vamos casar em junho, né, meu aniversário, né, dia dos namorados, meu aniversário. Ele, ah, não, mas junho tá meio próximo. Aí eu falei, ah, tá bom. Mas quando você conhece o Harry, você está diante de uma pessoa, você descobre que você está diante de uma pessoa muito generosa, com um requintado senso de humor e com um aspecto intelectual muito perspicaz. Aí eu falei, Harry, olha só que bacana, dia 8 de novembro, dia que nós começamos a namorar, ano que vem cai exatamente no sábado. E foi o que aconteceu, nós marcamos para o dia 8 de novembro, aniversário de namoro. Olha, uma coisa muito engraçada no Harry, né, é a paixão dele no pós-concerto, né? Então, normalmente, aqui em Curitiba, pelo menos, né, a gente tem essa tradição de terminou um concerto, vai todo mundo para o bar, né? E aí a gente nota que é um ambiente que o Harry adora, né? É uma pessoa que gosta de comemorar, gosta de fazer festa depois. A gente fuma o charuto depois do concerto. Eu acho que isso é muito importante, porque muitas vezes o público só vê a hora do concerto e não lida com o estresse antes, que é muito grande. Ser músico de orquestra é muito estressante, que é contrabalançado por a gente depois pegar um uísque, um charuto e dizer valeu a pena. E poder fazer isso juntos é um privilégio de amigo, não tem a ver com ser músico. É um cara assim que você pode contar, né? Assim, você convida o Harry para qualquer coisa, se ele puder, ele vai, ele está disposto. O Harry não tem preguiça para estar com os amigos, né? Você chama o Harry para dar uma saída, assim, vamos lá no bar, né? Pô, essa vida boêmia, assim, que não pode faltar na vida do compositor, né? Esses alunos, esses jovens, esse fato de estar sempre rodeado, é isso que mantém ele, né, jovem como ele é. O Harry Fê é uma figura porque a gente tem muito carinho aqui na cidade. Não sei, é difícil de dizer. Ele é uma pessoa extremamente agradável, a gente sempre se diverte muito, extremamente inteligente, perspicaz. E é isso, é um prazer conviver com o nosso querido professor Harry Crowl. Eu lembro em Brasília, a gente tinha feito concerto com a Orquestra Sinfônica do Teatro Nacional. A gente estava na casa de uns parentes meus, assim, então a gente não ia charutar lá dentro, assim. E a gente foi pro meio daquelas quadras de Brasília, assim, de madrugada. E os dois em pé, tava frio aquela noite, com os charutos, assim, aquele silêncio. E daí passa a polícia, assim, dá duas voltas. Mas eu acho que não tem como olhar pro Harry e não pensar, não, esse senhor aí tá tudo certo. Esse senhor aí tá tudo certo. Essa foi uma cena um pouco antológica, assim. A gente em Brasília, no silêncio da madrugada. Essa satisfação de ter feito o trabalho. Essa é uma cena que eu guardo dele. É como eu falei, né? O Harry é sempre uma figura muito divertida, com muitas histórias, muitas histórias. Às vezes a gente brincava que a aula de história era um pouco a revista Caras da Música Brasileira. A vida com ele é uma aventura. Tem sido uma aventura boa, muito boa, e espero que continue por muitos e muitos anos ainda, sim.